Espaço PUC, Interface e Olhar Indiscreto. Já falamos desses programas por aqui, né? Hoje vamos mudar um pouco. Confira comigo outros destaques da nossa programação. O Hipótese falou sobre o Connect City, um aplicativo que ajuda a resolver os problemas das ruas na cidade. Ele avisa quando tem uma obstrução na via e notifica diretamente do aplicativo o órgão responsável para solucionar a questão. Então, O repórter PUC trouxe um tema que é constantemente ignorado, mas de extrema importância: os crimes cibernéticos. Difamação, calúnia. E não deixe de conferir um novo episódio do Por Trás das Câmeras. Desta vez, levamos vocês para conhecer os bastidores do nosso noticiário, o Giro. De apurar essas informações. Comente o que vocês querem ver por trás das câmeras e na tela da PUC TV. Eu vejo vocês semana que vem com mais destaques da nossa programação. Tchau!